É, mano. Ele não quer nem ir. Hã? Quer não? Quer não. Ó, oh, tá com medo. Que isso? Duvido, hein? É, mano. Vem cá, vem cá. Vem cá. Vem aqui, papai. Vem aqui. Tá rindo, tio, que é viado. Não, você é muito macho e não tem de tudo. Não tem de tudo. Assim, não. Ensina a tua irmã. Toca aqui. Toca cá. Vem, Tó. Vem aqui. Vem, Tó. Só solta aí, Matheus. Tá solto. Vem, Tó. Aqui. Vem. Aqui. Ele tá com medo. Caraca, maluco. Tô fudido. Depois que é foda. Vem cá, negão. Vem, meu irmão. Que é viado, coitado. Caralho, eu vou te mandar. Ele tem nem ciúme, ó. Tá tem nada. Sabe o que ele quer? Você sabe mais o que ele quer? Ah. Ele quer que eu saia com ele. Por isso que ele não tá indo. Pra senhora. Olha só. É ele mesmo. Me chamando. É isso mesmo. Ele quer saber de ir pra rua. Vem, Tó. Prefere ir pra rua do que defender o seu celular. Olha só. Negão. Negão lindo. Negão. Ele não. Negão. Nunca viu ele. Mas não quer nem saber, ó. Cachorro viado, hein? Cachorro viado. Tá maluco, então. Pra mim você acabou. Vem cá, negão, vem cá, vem. Você viu meu cachorro agora, aqui, não, negão, não sei. Você encarou dois aqui dentro da casa aqui, do outro. Aqui, negão. Negão, aqui. Negão. Negão. Vamos ver. Agora você é meu cachorro favorito. Papai, negão, você é macho mesmo. Você encarou os dois aqui dentro. Olha aqui. Toma como ele tá. Manuzando ralo. Não, negão. Tu abaixou a bola até pra Tadeu, que era não? Porra, Tó. Tirou. Vai porra. Posso soltar esse viado? Solta ele. Vai fazer o quê? Vai tomar, vai atrás de você. Aqui. Falei. Vou tomar água fresca aí.